Oi, meus amores. Então, no vídeo de hoje a gente vai mostrar a pesca de caniço. Agora a gente está saindo aqui da comunidade para ir aqui numa árvore de juari tirar uma frutinha que eles gostam bastante, para ver se a gente chama mais a atenção deles. Fabine vai debaixo dessa camisa para se proteger do sol. A massa já tá meio quente. Gente, essa daqui que é a árvore de juarizeiro, ó. É a frutinha que a gente vai tirar pra estar pescando o peixe. Tá escuro porque tá muito claro, mas vou mostrar daqui embaixo, só pra vocês verem o tamanho da árvore. Elas são baixinhas. Mas tem que tomar cuidado que tem espinho, ó. Se tu pudesse pegar essa tua camisa, fazer assim, tipo uma rede, a Fabiola segurar uma ponte, assim, tipo uma rede, pra cair dentro, pra não bater na canoa, porque às vezes ele bate na canoa e cai fora. Vai bater no meu braço, não? Acho que não. Olha o tamanho dele. Olha, já caiu um. Deixa eu ver, Fabinho. Senhor! Então é aí mesmo a posição, né? Ainda. Cuidado. Será que eu tenho que ir mais pra trás? Não, bora ver se vai aguentar ali na canoa. Ai, mamãe, espera que não caia em cima de nós. Não vai não esse negócio? Deus. Pega o que caiu fora, Fabinho. Ó, esse aqui que é a frutinha, gente. Juari, ó, eles são docinhos. Não tão amarelinhos assim porque eles já estão... Ai, mamãe, vai maduro. dói na queda dele. Ah, vai de novo. Fabinho com medo. Se eles caírem na água, gente, eles afundam. Por isso que tem que cair dentro da canoa. Ai! Tá tudo bem. Né? Tá Nós entramos aqui no Igapó, gente. Agora, ó. Aqui perto de casa mesmo. A gente tá procurando um canto que chame a atenção deles. Tipo debaixo de uma árvore de joari, como a gente tirou aquele lá. Ou então... a gente pode derrubar uma árvorezinha fina que cai a frutinha e vai chamar a atenção deles também. Estamos vendo uma forma aqui, uma possibilidade de ficar no canto que seja de atração para eles. Um ponto atrativo para os peixes. Olha os passarinhos, coisa mais linda. A gente tem que tomar cuidado com as casas de cabo, ó, que tem no Igapó. Porque se elas, que são os pernilongos, né? Porque se elas atacarem a gente aqui, olha aqui, nós estamos preparados com os caniços, as iscas. Essa é a nossa floresta do Amazonas, muito linda. Ó, nós vamos ficar aqui, ó, porque aqui em cima tem uma árvore de juari. E aí, então, é um ponto que vai chamar a atenção deles quando a gente começar a pescar. Dá o lado pra esquerda, né? Mamãe tá usando aquele outro caniço ali, que ele tá só com uma coisa pra fazer o barulho. Que é um chumbo, que você tá usando aí? Chumbado. Pra chamar a atenção deles. Como se fosse o Juari que estivesse caindo debaixo da árvore. É uma forma de fazer eles pensarem dessa forma, né? Entenderem. O peixe não tem raciocínio que não, eu estou falando pensar, meu Deus.
né? Pra pegar esse teu que tu tá pescando aí, Fabinho, né? Pra pegar esse tipo de peixe aqui. Gente, nós estamos tendo um pouco de dificuldade de estar filmando pra vocês, assim, porque a canoa é pequena, então somos 3, né? Eu, minha mãe, mais a minha irmã. E aí, a melhor forma de estar, né, acompanhando é uma pessoa vindo em outra canoa pra estar mostrando. Porque numa canoa só fica muito difícil, mesmo. Olha lá os canis. Isso aqui é o meu. Não foi um peixe, gente. A gente veio para outro lugar, gente, porque ali onde a gente estava no primeiro lugar que nós paramos, nem beliscou. Beliscar é quando o peixe vem comer pelo menos a isca, que eu quero dizer. Olha lá, derrubar na água. Faz o que mais, né? Uma árvore.